Eu tô com a coxa aqui, viu? Essa coxa aqui é top demais, hein? É uma beleza. Vamos lá. Mr. Renata. Aqui tá ótimo, viu? Olha aqui, meu Souto. Olha, parceiro. Ah, que beleza, viu? O cara que vem de Jaguaribe, grande comunicador, locutor, apresentador, parceiraço, viu? Quem deu mais, Tassis? Assunção, 250. Assunção tá querendo essa bicha.